Agora, na geografia, vamos falar mais um pouco da cutia. As cutias ajudam no reflorestamento. As cutias são mamíferos, como nós já lemos no anterior, né? Roedores que gostam de comer frutos. Elas são no total de 11 espécies, das quais 9 ocorrem no Brasil. Então aqui nós já falamos que ela é um animal mamífero. Roedores, eles gostam de roer, né? Igual lá o ratinho que fica roendo as coisas, né? E tem 11 espécies no mundo todo. Só que no Brasil, no país que nós moramos, tem quantas espécies? 9. Então nós temos que cuidar muito desses animais. Ah, professor, mas eles moram lá no mato, não sei o quê. Mas como que eu vou cuidar deles? Deixando o habitat deles, certo? Esses mamíferos são aquelas espécies que passam maior parte do seu horário de atividade em busca de alimento. Possuem um comportamento muito interessante. Elas têm o hábito de carregar a semente por longas distâncias e enterrá-las no solo, como forma de estocar alimento para o uso futuro. Devido a esse comportamento, elas desempenham grande importância ecológica como distribuidores de sementes, pois contribuem para a manutenção da diversidade de árvores da floresta. Então, o que está dizendo aqui nesse trecho? Né? Que ele é um animal mamífero, a espécie dela, a maior parte no seu horário de atividade, eles vão buscar seu alimento. E como que é isto? Olha como que é o comportamento deles. Eles têm o hábito de carregar a semente por longas distâncias. Eles vão longe buscar a semente. E quando chega, eles vão enterrá-la no solo. O que é o solo? Terra. É a forma de estocar, de guardar. Por exemplo, você vai no mercado, faz uma compra lá com a mamãe, com o papai, com a avó, com o tio, não importa. E você vai o que? Chegar com toda aquela compra, você vai estocar. Você vai guardar na despensa, no armário. Assim é a cutia também. Só que ela guarda onde? Ela enterra no solo, cava lá, faz um buraco na terra e vai guardar. Para o uso futuro, que para o amanhã, para depois, e assim vai. Então, devido a esse comportamento, o que acontece? Faz com que o alimento que ela não come vai sobrar. E quando sobra, ela esquece de comer. Essa semente, esse alimento que sobrou lá, essa semente, ela vai trazer o que para a nossa natureza? Para a nossa a importância ecológica. É o que? Várias árvores na floresta. Diversidade. O que significa diversidade? Várias árvores irão produzir, vai nascer ali naquele lugar para uma floresta melhor, para o nosso meio ambiente. Seu olfato, capacidade de sentir cheiros, é apuradíssimo e auxilia na procura de alimentos e na comunicação entre os indivíduos, por meio de secreções deixadas no ambiente. Então, o olfato, o que é o olfato? Que cheira, né? O nariz, onde que ela cheira. Ela tem uma capacidade imensa de sentir cheiro, apuradíssimo. Ela sente cheiro longe. Secreções são restos de alimento, alguma coisa que ela sente, a outro animal, devido ao que ela está sentindo, alguma necessidade dela, ela sentiu, ela vai atrás, ela vai procurar até encontrar.
tá? E é o que? Olha o que fala aqui, a procura de alimento e na comunicação entre os indivíduos. Ela comunica como? Através do seu olfato. Infelizmente, as cutias correm o risco de entrar para a lista de ameaça de extinção por vários fatores. O que é extinção? Extinção é quando a gente fala assim, em tal lugar tinha tanto elefante, de repente só tem 2, 3, 4. Por quê? Estão em extinção, estão acabando. Assim está acontecendo com a cutia, tá? Ela está na lista de acabar, mas nós temos que cuidar muito para não acontecer isso, tá? A perda do habitat causada pela destruição da Mata Atlântica e do cerrado, no caso da nossa região, afetando seu hábito de forrageio, que demanda grandes áreas das terras, leva à dispersão e isolamento das populações. Então, o que acontece? O indivíduo, o homem, vai lá, mexe no habitat dela, lá na Mata Atlântica, lá no Cerrado. Nós moramos aqui, é no Cerrado, Mato Grosso, é no Cerrado, nossa região. E quando o homem começa a fazer isso aqui, destruição, essa destruição, esse animal vai entrar em extinção. Por quê? Porque ele vai perder o seu habitat, a sua casa. E para onde que ela vai? Vai para um lugar onde o que? Os animais, vocês lembram dos animais? Do inimigo carnívoro, vai encontrar elas e acaba matando, tá? A caça, já que sua carne é considerada pelos caçadores de boa qualidade para o consumo. Como nós falamos também, olha, por que o homem vai caçar a cutia? Porque a carne é considerada pelos caçadores boa qualidade, é uma carne de boa qualidade para o consumo, tá bom? Então, essa atividade que a professora leu e explicou é para vocês fazer o que? Cortar, tá? Vocês vão recortar e colar no caderno de geografia, tá? Vocês não vão responder nada, tá? É só a explicação da professora, tá? Que eu li, e vocês podem ler também em casa. Vocês vão cortar esta folha, corta na margem dela aí, tá? Faz uma margem cortando e colar no seu caderno de geografia.